Estamos seguindo aí com a nossa série de mensagens, né? Estamos falando sobre os caminhos da graça, essa doutrina tão importante. E hoje nós vamos entrar nos livros, vamos ler textos do livro de Atos e de Romanos, né? Você sabe que a Epístola aos Romanos, ela foi a epístola mais admirada, mais amada pelo reformador protestante Martinho Lutero, por conta da doutrina da graça, da justificação, né? Nós temos analisado aí os caminhos da graça. Nas semanas anteriores vimos textos que mostram a graça de Deus, as variantes da graça de Deus se revelando, se manifestando no meio do povo de Deus. E hoje nós vamos trabalhar com mais 5 textos, vamos refletir um pouco, vamos aprender um pouco mais com o Espírito Santo de Deus. Amém? Gostaria que você abrisse a sua Bíblia em Atos dos Apóstolos, capítulo 15. Atos dos Apóstolos. O livro de Atos dos Apóstolos, também no meio da cristandade, é também chamado de Atos do Espírito Santo, por conta do Espírito Santo aparecer muito, né, no livro de Atos. E a graça, a expressão graça também aparece. Atos 15, versículo 11. No discurso de Pedro, ele diz o seguinte: mas cremos que fomos salvos pela graça do Senhor Jesus, como também aqueles o foram. Vamos ler todos juntos? Mas cremos que fomos salvos pela graça do Senhor Jesus, como também aqueles o foram. É uma convicção que eu e você, todo cristão, precisa ter e entender que nós fomos salvos pela graça. Graça, favor, presente, é um dom, é um presente. A salvação é um presente de Deus ao homem. A salvação é um dom, uma dádiva. Nós não merecíamos. O Senhor Jesus nos amou antes mesmo de nós nascermos e se entregou há 2000 anos atrás por nós. O apóstolo Pedro declarando aqui que nós fomos salvos pela graça. E é interessante que foi as últimas palavras de Pedro aqui no livro de Atos. Foi o último momento que ele fala. Depois disso, quem começa a aparecer, quem começa a se destacar no livro de Atos, será o apóstolo Paulo. Alguns teólogos vão dizer que essa expressão, ser salvo pela graça, é o coração da mensagem e da fé bíblica. A salvação é um dom, não se pode comprar a salvação, queridos. Não se pode adquirir a salvação através de rituais. Vou te dar um exemplo. Como é que a Igreja Católica Romana entende a salvação? Por exemplo, a maioria de nós fomos católicos no passado. A maioria de nós fomos batizados numa igreja católica aqui. Todos nós, a maioria, né? Eu participei da Igreja Católica até com 15 anos, aproximadamente. Ia à missa, fiz catecismo, fiz primeira comunhão lá. E você sabe que toda criança, né, família católica, que se diz quando a criança nasce? Vamos batizar a criança para que ela não se torne pagã, para que ela não fique pagã. Então há aquela superstição de que se não batizar a criança, aquela criança está aberta à influência do mal e tal. Imediatamente os pais católicos arrumam alguns padrinhos, não é isso? Arrumam os padrinhos, vão lá na igreja católica, batizam a criança, o padre joga lá uma aguinha na criança. Então qual é o entendimento? O entendimento da Igreja Romana, eles consideram o batismo um sacramento, algo irrevogável, certo? Então, no entendimento católico, quando eles batizam um bebê, aquele bebê automaticamente está inserido no seio da igreja, na concepção deles, tá? Automaticamente aquela criança já é salva, automaticamente aquela criança pertence à Igreja Católica Apostólica Romana, percebe? Então é por isso, querido, quando você vai numa missa, você vai na igreja católica, eles não pregam contra o pecado, eles não pregam contra arrependimento. Jamais você vai ver um padre dizendo: arrependei-vos de vossos pecados, vocês precisam se batizar, marca aqui, vem marcar comigo para se batizar. Ele entende que você já é salvo, não importa o que você faça. É por isso que você vai ver o católico bebendo, fumando, e não há necessidade, não há uma pregação para dizer para eles deixarem esses pecados. Não há necessidade de arrependimento, porque no contexto deles, eles já foram inseridos no seio da igreja através do sacramento do batismo, quando criança. Pastor, por que a maioria, 99% das igrejas evangélicas, não batizam crianças?
porque nós entendemos que o arrependimento advém quando a pessoa, quando o adulto, né, ele tem esse entendimento. Quando o indivíduo chega a uma idade onde ele pode compreender que tem a necessidade de aceitar Jesus como Salvador, que sente a necessidade de arrepender-se dos seus pecados. Por isso nós não batizamos criança, com a exceção da igreja presbiteriana, né, que batiza criança. Mas 99% das igrejas não batizam. Nós entendemos que o indivíduo precisa confessar seus pecados, reconhecer que é pecador. Daí vem o entendimento que ele se batiza adulto, não crianças, ok? Então, mais uma questão: a salvação não vem através do batismo também? Pastor, então quer dizer que eu adulto me arrependo dos meus pecados, eu confesso os meus pecados, aí eu me batizo nas águas? Então aquelas águas batismais, a piscina, ou o batistério, ou o rio, ou o mar que eu me mergulhar, ao fazer isso, então significa que a minha salvação está garantida, é isso? Também não. Existem algumas igrejas evangélicas que acreditam que no momento do batismo nas águas, ali está havendo uma, literalmente, uma purificação. Eles acreditam que aquelas águas possuem algum poder especial para purificar o pecado dela. É uma concepção equivocada. O ritual do batismo não salva, amém, querido? Não salva. Quem salva é Jesus Cristo através da lavagem do seu sangue em nossas vidas, amém? Não é as águas, não são as águas batismais. Pastor, então por que que a gente se batiza? Por que então, pastor? É para dar testemunho público da nossa fé. João Batista batizou, os discípulos batizaram. Então damos testemunho público daquilo que aconteceu internamente no nosso coração. As águas do batismo não têm o poder para transformar. Pastor, então vou me batizar para me libertar da cachaça. Vou me batizar para que eu possa ser liberto das drogas, do homossexualismo. Então eu já estou me preparando para me batizar. Eu tenho certeza que quando eu me batizar, eu vou parar de pecar. É isso que acontece, irmão? Não. Os crentes ainda pecam. É o início da tua caminhada cristã. Mas ao mesmo tempo, quem teve um encontro com Jesus deseja se batizar. Marcos vai dizer isso, né? Todo aquele que crê e for batizado será salvo. Então é interessante isso. O batismo não salva, é um ritual que não salva, mas quem é salvo, ele se batiza. Quem está entendendo isso? Percebe? Dá para entender isso? Então é interessante. Existem pessoas que ficam na igreja anos e anos e anos, mas elas não tomam a decisão de batizar-se. Tem muitas pessoas aqui na igreja que ainda não se batizaram, poderiam já ter se batizado. Estou falando de pessoas adultas, não estou falando de adolescentes de 10, 12, 13 anos, não. Adultas que ainda não tomaram a decisão. E geralmente em dia de Santa Ceia, irmão, eu não costumo ficar olhando, não, tá? Quem está pegando ceia, quem não está pegando. Eu fecho os olhos e busco a Deus aqui. Aí, para minha surpresa, domingo passado, assim, eu abri os olhos assim, e aí eu vi pessoas que não se batizaram ainda. Já está aqui há anos. Adulta. Pegando a ceia, eu vou ter que chamar, vou ter que chegar em off. Às vezes, falando só daqui, não adianta, eu vou ter que chamar para conversar. Vem cá, por que que o senhor não se batizou nas águas ainda? O senhor está aqui há anos. Por quê? Ah, pastor, porque eu não quero. Mas por que que o irmão está pegando ceia, os elementos, então? O senhor está entendendo? O senhor entende o que é evangelho? O senhor tem compreendido esses anos todos que eu tenho pregado e saio daqui do púlpito? Às vezes me parece que não, querido. Sei como é que chega, estou falando em português, talvez tenha chega no ouvido assim, russo, não sei. Albanês, algum outro idioma, só pode. Não sei, querido. Mas é importante dizer isso para você, que fomos salvos pela graça. É uma dádiva, é um presente. Isso não se conquista através de ritos. A salvação não é adquirida através de rituais, por exemplo, do batismo, por exemplo, né? Ou qualquer outro meio de salvação. Qualquer outro meio para ser salvo é uma heresia, uma falácia. Existem algumas igrejas neopentecostais, algumas igrejas que ensinam algumas coisas estranhas. Vou te dizer um exemplo. Existe uma igreja neopentecostal que ensina, por exemplo, se você não participar da campanha tal, dando dinheiro, olha só, você não é salvo. Isso é absurdo, irmão, isso não existe, tá? Ah, se fulano não participar da campanha, você não é salvo. Ou seja, na concepção dele, o ato de participar, tem que participar daquela campanha, certo? É o mesmo que ela ser salva, é o mesmo de que ela está testificando a salvação dela. E nem sempre é assim, irmão. Isso não existe. Já ouvi isso, já, é absurdo.
Ok? Então nenhum tipo de outro meio, todos os outros meios que a pessoa possa inventar para ser salva, isso é uma heresia. A salvação é um dom, é uma dádiva, é um presente de Deus. Amém? E presente, quando você recebe presente, você paga por esse presente? A pessoa chegou e te dá um presente. Toma, é presente. Aí você, como é? Deixa eu te pagar aqui. Não, é presente. Como é que você vai me pagar? Não existe pagamento por presente. Não é verdade? Então não há como pagar. Senhor Jesus, deixa eu ver aqui uma forma de pagar isso. O que o Senhor fez por mim na cruz. Não há meio. Então nós entendemos que nós somos salvos pela graça. Qualquer outro meio de salvação está fora de cogitação. Veja o versículo 10, o que o apóstolo Pedro fala, irmão. Versículo anterior. Agora, pois, por que tentais a Deus, pondo sobre a cerviz dos discípulos um jugo que nem nossos pais puderam suportar e nem nós? Existem igrejas, existem denominações colocando um jugo. O que é jugo? O jugo aqui é um contexto de ensinamento, um peso, um ensinamento a mais. Existem igrejas que colocam um jugo a mais, um peso, para que a pessoa possa ser salva. Por exemplo, igrejas mais antigas colocam o peso, o jugo dos usos e costumes. A irmãzinha, se cortar o cabelo, a senhora está no inferno. Por quê? Porque o costume da denominação é que as mulheres não cortem o cabelo. Existem denominações, se o homem colocar uma bermuda, andar na rua de bermuda, ele está já no inferno. Ou seja, eles colocam as tradições daquela denominação, os costumes daquela igreja, no mesmo nível da salvação. Eles estão colocando outro jugo. Percebe isso? Então Pedro está falando, por que tentais a Deus? Vocês estão tentando a Deus, vocês estão, olha, violando a palavra de Deus, colocando outro jugo sobre os discípulos. Outro tipo de ensinamento, isso não existe. Infelizmente, irmãos, você pode se deparar com irmãos aí, com irmãs, que elas vão dizer para você, olha, se você cortar o cabelo, aquelas tradições antigas, né? É pecado, a mulher não pode cortar o cabelo. A irmã não é salva. Se a irmã usar um batom, a irmã está praticando a vaidade, a irmã não é salva. Se a irmã colocar um brinco, a irmã está com o capeta no corpo. A irmã não é salva, né? Olha, eu estava conversando com o irmão Jorge na quinta-feira. Aí estava falando sobre questão de gravata. Aí ele falou assim, pastor, quando eu estou andando na rua, eu estou de gravata. Aí os irmãos, paz do Senhor, Jorge. Aí ele falou, é só eu tirar a gravata, passa por mim, nem dá nem bom dia. Eu falei, o problema, a unção está na gravata, Jorge. Eu falei para ele, tá com a gravata? Paz do Senhor, irmão. Tirou a gravata. Eu falei, se virem você de bermuda e chinelo havaiana, vão mandar você para o inferno. Por que isso, irmão? Por que o ser humano tem esses hábitos, esses estereótipos? Cria esses estereótipos. Para ser salvo, para ser de Deus, eu preciso estar assim, igual ao teu grupo. Igual ao teu grupo. Qual o grupo dele? Todos os homens têm que usar gravata na igreja. Tirou a gravata, não é de Deus. Percebe, querido? São legalistas. Esses tipos de crentes vão criar jugo, vão inventar coisas para acrescentar, para que a pessoa seja salva. E o apóstolo Pedro, ele vivia, qual era o problema que ele vivia lá naquele tempo? Estavam obrigando a igreja gentílica a praticar a circuncisão, algo que somente os judeus praticavam. Estavam obrigando, olha, você é gentil? Você é crente? Aceitou Jesus? Sim. Ó, tem que praticar a circuncisão, tá? Mas eu sou obrigado a... Ó, tem que praticar, senão você não é salvo, não. Se você não praticar a circuncisão, você não é cristão de verdade, tá entendendo? Aí Pedro briga. Pedro vai colocar os pingos nos is. Olha, quem colocar esse jugo tá tentando a Deus. Tá fora da vontade de Deus. Então temos que tomar muito cuidado, amém, irmãos? Em pleno século XXI existem muitos crentes legalistas ainda. Se você não colocar gravata, você não é de Deus. Se você não estiver andando de calça comprida no calor de 40 graus com uma blusa dessa aqui no centro, se eu não te ver assim, arrumar desta forma, você não tem o Espírito Santo. Cuidado, amém? Amém, querido? Porque existem pessoas que criam algumas doutrinas, alguns legalismos, colocam alguns jugos sobre as pessoas que não existem. Lembrando, fomos salvos
pela graça, amém, irmão? Não são pelos ritos, não são pelas roupas. Perfeito? Deu para você entender isso? Amém? Ok. Virando a sua página aí, capítulo 18, a gente aprende mais alguma coisa aqui sobre os caminhos da graça. Atos 18, versículo 27. Diz a palavra de Deus: querendo ele percorrer a Acaia, animaram-lhe os irmãos e escreveram aos discípulos para o receberem. Tendo chegado, auxiliou muito aqueles que, mediante a graça, haviam crido. Amém? Ele está se referindo a quem aqui, pastor? Apolo. Apolo, que foi companheiro de Paulo, foi pregador eloquente. Vamos ler o versículo 24 para entender melhor? Vamos lá. Nesse meio tempo chegou a Éfeso um judeu natural de Alexandria chamado Apolo, homem eloquente e poderoso nas escrituras. Era ele instruído no caminho do Senhor e, sendo fervoroso de espírito, falava e ensinava com precisão a respeito de Jesus, conhecendo apenas o batismo de João. Ele, pois, começou a falar ousadamente na sinagoga. Ouvindo-o, porém, Priscila e Áquila tomaram-no consigo e, com mais exatidão, lhe expuseram o caminho de Deus. Querendo ele, né, Apolo, percorrer a Caia, animaram os irmãos e escreveram aos discípulos para o receberem. Tendo Apolo chegado, repita comigo, auxiliou muito aqueles que, mediante a graça, haviam crido. Olha que interessante, irmãos. Aqueles irmãos haviam crido mediante a graça. Ao chegar Apolo naquela igreja, ele percebeu a manifestação da fé, viu que aqueles irmãos eram pessoas de Deus, estavam manifestando a graça de Deus, percebeu que ali havia um grupo de salvos, amém? Mas me chamou a atenção aqui um fato. Diz aqui que Apolo auxiliou aqueles que haviam crido mediante a graça. Que eu aprendo com isso aqui? Mesmo que os crentes creiam, mesmo que os crentes, mediante a graça, salvos, estejam ali no caminho, eles precisam de alguém que os auxilie na direção para servir a Deus. Apolo auxiliou esses irmãos, Apolo foi instrumento de Deus para instruir mais ainda estes irmãos. Isso demonstra, irmãos, e quebra aí um paradigma de que estão ensinando aí fora, de que não é necessário se reunir como igreja. Existem alguns crentes aí na internet dizendo, são chamados desigrejados, eles estão dizendo que não é necessário mais igreja, não é necessário, eles odeiam a figura de um pastor, de um líder. Eles dizem que as pessoas devem se reunir somente nas casas, sem ter pastor, sem ter compromisso financeiro de patrocinar a obra de Deus. Ou seja, aquele evangelho descompromissado. Pois é, aqui vemos claramente que, ainda que aqueles irmãos tivessem aceitado, crido mediante a graça, eles precisaram do auxílio de Apolo. Em outras palavras, eles precisaram de um líder para dirigi-los. Você está entendendo, irmão? Infelizmente, eu já li livros, irmãos, onde o cara tenta desconstruir, dizendo que o povo de Deus não precisa de líderes. Aonde, irmão? Em toda a história, Deus sempre levantando líderes. Na história de Israel, na história da igreja, Deus sempre levantou grandes líderes. Ou você acha que John Wesley não foi um grande líder? Ou você acha que John Knox não foi um grande líder? Martinho Lutero, Calvino, entrando na Bíblia, Josué, Moisés, os juízes de Israel, Davi, quantos grandes líderes Deus levantou para dirigir o povo de Deus, e ainda aparecem esses camaradas. Irmãos, eu não perco tempo, não perco tempo. Eu tenho alguns amigos assim, em páginas de Facebook, que, por exemplo, defendem o arminianismo. Aí quando eu passo pelas postagens deles, tem lá 150 comentários, aquela discussão de calvinista eterna que nunca acaba, e arminiano. Eu só olho, falei, meu Deus, deixa eu sair daqui, eu não entro. Teve uma pessoa que entrou no meu canal e falou assim: pastor, o senhor não teria aí, o senhor não está administrando algum grupo de WhatsApp no qual a gente possa trocar resenha, trocar dicas teológicas, dicas de livro, grupo? Eu falei assim: querido, eu tenho tantas coisas para fazer, tantos afazeres, eu não quero mais participar de mais de um grupo, não, irmão. Estou fugindo de grupo.
de WhatsApp, estou fugindo de grupo de Telegram. Já estou envolvido com tantos grupos, eu não vou ter tempo de me dedicar para ficar o dia todo parando para tirar dúvida teológica de 200, 300, 400 pessoas. É complicado. Eu falei assim, eu tenho compromissos ministeriais, então eu não vou poder me dedicar se eu assumir aí esse grupo do WhatsApp, dúvidas teológicas, resenhas de livro de teologia. O máximo que eu faço é isso aí, eu posto vídeo na internet e tal, os irmãos vão lá, assistem, amém, abençoo. Você entende? Mas tem gente que fica o dia todo, irmão, na internet, parece que não faz nada para ninguém. O dia todo em debate teológico, você perde tempo. Eu não perco tempo com isso não, querido. Não perco mesmo. Agora, nós vemos aqui na palavra de Deus que até mesmo os crentes que receberam a salvação pela graça necessitam e precisam de líderes. A igreja recebe Apolo e diz o texto claramente aqui, ele auxiliou muito. Foi pouco não, irmão. E que em sentido, irmãos? Auxiliou aqueles irmãos pregando a palavra de Deus, orientando, porque a própria Bíblia diz aqui que Apolo era fervoroso. Ele era um pregador fervoroso. Apolo era um pregador que ensinava, diz o texto aqui, versículo 25, com precisão. Ele era um cara ali, ó, bíblico, um pregador autêntico da palavra. Então Deus usou Apolo para edificar, para auxiliar aqueles irmãos. Olha só que bênção, irmão. Percebe? Então isso desconstrói, a própria palavra desconstrói esse pensamento dessa galera que está por aí, perdidinha. E geralmente, irmãos, presta atenção no que estou falando para você. Geralmente esse pessoal saiu de igreja brigado com uns 10 pessoas no mínimo. Brigou com o pastor, brigou com o diácono, brigou com a irmã fulana, teve fofoca, teve disse-me-disse. São pessoas cheias de mágoa, cheias de rancor, normalmente avarentas, nunca contribuíram na obra de Deus, nunca deram um dízimo naquela igreja, nunca fizeram nada em prol do reino de Deus, pessoas inúteis, espiritualmente falando. Aí agora elas ficam em casa, na internet, atacando a igreja. Ou seja, elas não frequentam e falam mal de quem está frequentando. Estão perdidas, não conhecem a graça. Então a segunda coisa que nós aprendemos aqui é que Apolo, ele auxiliou até mesmo aqueles que haviam crido, até mesmo aqueles que já eram salvos. Em outras palavras, os salvos precisam de liderança. Os salvos precisam ser liderados. Amém, irmão? Muito bem. Terceira coisa que a gente já vai aprender, agora a gente vai entrar em Romanos, né, que é a epístola áurea falando, que fala sobre graça, né? Romanos 3:24. A história conta, né, a biografia de Martinho Lutero conta que Lutero se converteu lendo Romanos, né? Então ele entendeu a doutrina da justificação pela graça. Você achou Romanos 3:24 também? Diz a palavra de Deus: sendo justificados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus. Amém? Sendo justificados gratuitamente. Em outras palavras, foi de graça. Outro presente que Deus me deu, outro presente que Deus te deu. Ele nos tornou justos. Você cheio de pecado, você se aproxima de Deus, Ele perdoa teus pecados, lança no mar do esquecimento seus pecados, e automaticamente Ele te torna justo. Como é que é isso, né, irmão? Isso é o quê? Isso é graça. Isso é um presente, uma dádiva. Eu e você, nós não merecíamos. Como é que pode um cara, um bandido, como é que pode uma pessoa mau caráter, uma pessoa que a sociedade detesta, ninguém gosta daquela pessoa, e ela se converte, é transformada pelo poder de Deus, e a Bíblia vai dizer que ela é justificada, ela se torna justa, não por ela mesma, mas por conta da graça de Deus, por conta do favor de Deus. Então aprendemos isso, olha, somos justificados gratuitamente, é um presente, não foi conquistado com mérito. Ah, pastor, eu sou uma pessoa justificada porque eu me esforço muito para isso. Não, isso aí foi uma dádiva, isso partiu de Deus, amém? Segunda coisa, diz que foi mediante, repita comigo, a redenção. Mediante a redenção. Essa palavra redenção lá no grego, ela traz um sentido de soltar, libertar ou comprar. Veja o que o apóstolo Paulo está utilizando. O termo que ele está utilizando era um termo, uma palavra que era utilizada naqueles tempos, quando uma pessoa ia no mercado
é comprar escravos. Não é comprar comida, carne, cenoura, frutas. Não. Paulo está utilizando aqui de um termo, irmãos, que era utilizado para compra de homens, compra de escravos no mercado. Ele está dizendo: nós fomos resgatados. Pastor, nós fomos comprados. Comprados de quê? Comprados do pecado, amém, irmão? Éramos escravos do pecado. Então Jesus nos resgatou por graça. Jesus nos comprou. A preço de quê, pastor? Preço de sangue. Agora, há um entendimento equivocado de alguns teólogos de que Jesus teria comprado o homem, escravo do diabo, e pago esse preço a Satanás. Não. Jesus não pagou nada a Satanás. Jesus não devia nada a Satanás, amém, irmão? Não. Agora, Jesus paga o preço com a sua própria vida para resgatar o homem que era escravo do pecado, daquela condição. Percebe? Profundo, né? Então Jesus compra a nossa liberdade do pecado. Qual foi o preço? Preço de sangue, entregando a sua própria vida. Então o que Jesus fez lá na cruz, irmãos? Vê se você está entendendo isso. Isso é doutrina pura, tá, irmão? Você está no cu de ensino da sua igreja. Doutrina. Ok? Então Jesus, ele morre lá na cruz. E ele transfere, Jesus justo, sem pecado, Cordeiro de Deus imaculado. Então, aquela obra que ele realiza na cruz, ele transfere a justiça dele para quem, irmãos? Para nós. Você entende isso? Nós não éramos justos, éramos pecadores. Jesus, sem pecado, justo, morre na cruz. Então essa obra redentora, ele nos resgata, nos compra do pecado, da escravidão do pecado. E ele transfere a sua justiça para quem? Para nós. Hoje nós somos justificados. Porque pelos nossos próprios méritos, pastor? Não, pelos méritos de Cristo. Você está entendendo isso, irmão? Pelos méritos dele. Justificado, eu sou justo. Aí você vai dizer, por quê, pastor? Por conta de quê? Por conta da graça. Foi gratuitamente. Não tem como. O preço foi pago, quem pagou foi ele. O que temos que fazer é responder a esta graça. Você entende? Veja o que Paulo está ensinando aqui para nós, irmãos. Sendo justificados de graça, foi um presente, bem, gratuitamente, mediante a redenção. O crente precisa entender isso, irmão. Se você não entender a profundidade do que aconteceu na cruz do Calvário, se você não tiver esse entendimento, eu fico imaginando Paulo escrevendo isso, irmão. Ele devia ficar, sabe, entrar, sabe, num pensamento de reflexão a respeito da salvação, algo profundo. Ele devia ficar horas meditando sobre isso, refletindo, pensando: o que Jesus fez comigo, meu pai? Eu era perseguidor da igreja, eu vivia perseguindo a igreja, eu tentava matar crentes. Aliás, ele cooperou, né, com o assassinato de Estevão. Ele estava ali do lado. O que o Senhor fez comigo? E eu fico pensando em Paulo, refletindo sobre o amor de Deus, sobre o que Jesus fez na vida dele. Então ele escreve isso aqui: olha, fui justificado gratuitamente, foi de graça. Mediante a que fato? Mediante o resgate, a redenção. Foi através de um resgate. Ele pagou o preço para me libertar do pecado. E acima de tudo e sobretudo, transferiu a justiça dele para mim. Puxa vida, irmão. O crente que entende isso, irmão, ele nunca se desvia do evangelho. Amém, irmão? Crente que entende isso, ele ama os irmãos, ele ama Jesus, ele ama a igreja, ele ama o corpo. O crente que entende isso, ele não fica procurando chifre na cabeça de cavalo, procurando defeito no irmão, procurando defeito no pastor para sair da igreja, não, irmão. Crente que entende isso. Mas 90% dos crentes não lê Bíblia. 90% dos crentes no Brasil não lê Bíblia. Aliás, nem pastor lê Bíblia. Alguns anos atrás foi feita uma pesquisa entre os pastores batistas. Agora, não sei dizer se são os pastores batistas das igrejas tradicionais ou da convenção dos pastores batistas das igrejas renovadas. Foi feita uma pesquisa e 50% dos pastores nunca tinham lido a Bíblia toda. Ah, pastor, mas a Bíblia toda, pastor, é complicado. Querido, é o mínimo
É o mínimo que um indivíduo que se diz pastor tem que ter no currículo. Já leu a Bíblia toda? Não. Isso é um absurdo. Absurdo. Se o pastor nunca leu a Bíblia toda, imagine as ovelhas. 90% dos crentes brasileiros nunca leram a Bíblia toda, sequer tocam na Bíblia no meio de semana. Crentes domingueiros. Vai crescer, irmão? Vai crescer? Não vai. Vai evoluir espiritualmente? Não vai, querido. 2 horas de culto não vão transformar a tua vida, não. É pouco. Muito pouco. Pouco. Muito mais. É diário. Todos os dias, comunhão, entrega, devoção, rendição ao Filho de Deus. Amém, irmão? Se você não entender isso aqui, ó, que o preço foi pago, que você foi liberto da escravidão do pecado. Jesus foi lá no mercado de escravos do pecado, te achou e veio, falou assim: vem, está livre, eu comprei, eu paguei o preço. Amém? Se você não entender isso, você vai continuar achando que você é um religioso, assim como você era da igreja católica, assim como eu. Religiosos, não entende nada, não sabe, não conhece a Deus, acha que Deus são as estruturas do templo. Totalmente equivocado. Totalmente. Primeira coisa que você precisa entender: você foi justificado não porque você é bom, porque você é bonitão, não. Você foi justificado por conta da graça, por misericórdia, amém? Por conta do presente, do dom de Deus na tua vida. Segundo, mediante a redenção, você foi resgatado, o preço foi pago. Você foi solto, você foi liberto. A palavra lá, apolítrosis, que é a palavra no grego para redenção, significa isso: soltar, libertar, comprar. Você foi solto, você foi liberto para glorificar o nome de Jesus, amém, irmão? Jesus comprou nossa liberdade, por isso nós estamos aqui nesse lugar louvando e bendizendo o nome dele, amém, irmão? Aleluia. Quarta coisa que podemos e devemos aprender acerca da graça, Romanos capítulo 5, vira a sua página aí, Romanos 5, 2. Vamos ler o versículo 1, né, para entendermos melhor. 1 e 2. Justificados, pois mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo, por intermédio de quem obtivemos igualmente acesso pela fé a esta graça, na qual estamos firmes e gloriamo-nos na esperança da glória de Deus. Amém? Então vamos lá. Olha o que ele está falando aqui: por intermédio de quem, né, Jesus, obtivemos igualmente acesso pela fé a esta graça. Amém? Tivemos acesso, alcançamos a graça de Deus. É interessante, pela fé. E a fé também é um dom que Deus nos concede. Amém? Pela fé, o acesso, à entrada para alcançar a graça é pela fé, irmão. Não há outro caminho, não há outro meio. Ok? E ele vai dizer que nesta graça, amém? Nesse envolvimento que temos com o reino de Deus, com o Senhor Jesus, nós estamos firmes. É como se Paulo estivesse dizendo assim: olha, nós estamos de pé. Se estamos de pé hoje, é por causa desta graça. Não é porque estamos nos esforçando bastante, pastor. Pastor, estou me esforçando. O senhor não sabe como eu estou me esforçando para vir na igreja. Estou me esforçando para ser crente. Estou me esforçando para participar das coisas da igreja que o senhor fala aí. Olha, estou fazendo um esforço tremendo. Estou até transpirando. Né? Não é só isso não, irmão. É por causa da graça que você está de pé. Tudo que você tem feito, tudo que eu tenho feito, é por causa desta graça. Eu estou de pé por causa da graça. Você está de pé por causa da graça de Deus, irmão. Por causa do favor de Deus. Porque se fosse por nós mesmos, estaríamos aqui não, querido. Nós não estaríamos. Quantas foram as vezes em que você pensou assim consigo mesmo: olha,
Se não fosse Jesus, eu não estaria aqui agora não. Eu já teria desistido da fé. Quantas foram as vezes? Quantas são as vezes que você pensou e que não ia suportar determinados problemas? Hã? Nós estamos firmes por causa da graça. A esta graça na qual estamos firmes. Ou seja, a graça de Deus está revelando a nossa posição espiritual. Essa graça está revelando a nossa posição espiritual hoje. Como é que você está hoje? Aí você diz, pastor, estou de pé. Por quê? Por causa da graça. A graça na qual eu tive acesso. Eu tive, a Bíblia corrigida diz, eu tive entrada, né? Usa o termo entrada ao invés de acesso. A graça na qual eu tive, eu consegui entrar, eu consegui alcançar por meio da fé. Então veja bem, a fé está associada à graça. Recebemos da parte de Deus o dom da fé para exercê-lo. Recebemos da parte de Deus graça, favor. E por causa dessa graça, eu estou de pé. É interessante que, num bom, primeiro momento, você vê Deus, tudo isso partindo de Deus, de fato. Mas que você também faz parte, você precisa também interagir isso. Essa graça de Deus. Você precisa também interagir e entender essas questões. Estamos firmes e gloriamos-nos na esperança da glória de Deus. Que esperança que Paulo estava se alegrando, exultando, se gloriando. Qual era a esperança de Paulo? Ficar um pouco mais rico, amém? Era isso? É isso, irmão? Não, né? Qual era a maior esperança de Paulo? A salvação, irmão. A maior esperança do crente é a salvação. É a vida eterna. Se você perguntar isso para qualquer crente, ele vai dizer, não, pastor, de fato, a minha maior esperança é a salvação. É a vida eterna. Ele vai falar isso para mim, certamente. Ele não é bobo de falar outra coisa. Só que na prática não é verdade. Geralmente na prática não é verdade. Porque o indivíduo ele vive muito mais com o pensamento nas coisas terrenas do que com o pensamento nas coisas do céu. Ele se dedica energia, tempo. Ele dedica o pensamento dele muito mais nas coisas dessa vida. Ele está preocupado muito mais com as coisas desta vida. Muitas vezes a pessoa, eu estou pregando, a pessoa está olhando para mim, mas está pensando na conta que tem que pagar amanhã. Pastor, então significa que eu não vou pensar também nas minhas contas, pastor? Pois é, a conta consegue dominar teu pensamento. Você não consegue nem entender o que está sendo pregado. Sua mente divaga. Por quê? Porque não está pensando nas coisas do alto. O apóstolo Paulo, ele exultava lá. Gloriamo-nos na esperança da glória de Deus. Eu estou esperando isso. Estou com expectativa. Não sei qual é a sua expectativa. Pastor, eu tenho expectativa, pastor, de casar, pastor. Estou solteiro, estou encalhado, eu quero casar. É uma boa expectativa. Não significa que como crente você não deva casar. Não deva pensar nessas coisas. Mas a maior esperança do crente é a salvação. É a vida eterna, irmão. Muitos pastores têm dito que estamos vivendo a última geração de crentes por conta das profecias que estão se cumprindo. Uma das maiores profecias já se cumpriram, que foi o retorno de Israel, retorno do povo judeu para a cidade de Israel. Hoje nós temos o Estado de Israel, que foi fundado em 1948, certo? Crentes que pregavam e que liam a Bíblia há 100 anos atrás, eles olhavam para trás e diziam, puxa, essa profecia aqui, quando é que vai se cumprir, hein? Era algo distante. E quando eles viram o povo judeu voltando para Israel, depois da Segunda Guerra Mundial, caramba, se cumpriu. Profecias de 1500 anos se cumpriram. Pois é. Outra profecia que está para se cumprir a qualquer momento, que indica que Jesus está mais próximo do que nunca. Sabe qual é? A reconstrução do templo. O terceiro templo em Israel. E muitos estão achando que a reconstrução do terceiro templo necessariamente, obrigatoriamente, se dará aonde está a mesquita muçulmana. Quem disse isso para você? Que vai ser exatamente ali. Já existem acordos com o governo de Israel, com o governo americano, para a reconstrução do terceiro templo. Para quê? Para que se cumpra
a profecia de Paulo em 2 Tessalonicenses, onde diz que o anticristo, o filho da iniquidade, o homem da iniquidade, ele vai se assentar no trono desejando receber adoração do povo de Israel. Para receber adoração, assentar-se no trono, o terceiro templo precisa estar construído. Então já existem projetos para a reconstrução do templo. Espero ter sido arrebatado quando o primeiro tijolo começar a ser assentado. Amém, meu irmão? Eu espero, porque é todo indício de que o anticristo vai estar surgindo. Todo indício. Você entende? Então são profecias que deveriam despertar os crentes, mas os crentes estão nem aí. Estão nem aí. Uma indiferença, além de não lerem Bíblia, não procuram se informar de nada do que está acontecendo no mundo gospel, no mundo evangélico. Eu estou falando no mundo gospel, não de fofoca gospel, não. Estou falando no mundo do Rei de Deus, o que tem acontecido com os missionários pelo mundo afora. É isso que eu estou falando. Com a igreja. O que está acontecendo com a igreja no mundo? Você sabe o que tem acontecido com a igreja chinesa? Você sabe o nível de perseguição da igreja chinesa hoje, no mês de maio? Existe um site chamado Portas Abertas, existe um site chamado Igreja Perseguida, vai lá e confere. Para você ver o que tem acontecido com os pastores em igrejas perseguidas, igrejas muçulmanas ou comunistas, Coreia do Norte, etc. e tal. Você entende, querido? Gloriamos-nos na esperança. Os crentes que não se gloriam nessa esperança, eles estão indiferentes a tudo isso. Ele não fala de Jesus, não se envolve com as coisas de Deus, ele está pensando na próxima viagem para a Disneylândia. Já tive pessoas aqui, irmão, com uma renda maravilhosa, ganhando muito bem, mas nunca deram um dízimo aqui, ficaram anos aqui. Ainda o pastor fala, ainda um camarada chega para mim: pastor, o negócio é o seguinte, o senhor vai ver minha ausência aí durante um tempo aí, um mês fora aí. Falei: é? Por quê? Estou viajando para a Disneylândia. Ainda dizia o valor, gastei 17 mil reais, isso naquela época, hein? Ficar uma semana na Disney com a minha família. Você é proibido de ir na Disneylândia? Você é proibido de ver o Mickey e o Pato Donald? É isso? É isso que eu estou falando? Não, né? É o que eu estou falando, que as prioridades são outras. Ele pagou quase 20 mil reais na época, na boa, para ver o Mickey. Mas jamais deu um dízimo aqui. Isso no início, hein? Igreja com 40 membros. Pastor fazendo assim, ó, para pagar o aluguel. Tudo certo. Está tudo certo para esses crentes que não têm esperança. Está tudo certo para esses crentes que não entenderam que tiveram acesso pela fé à graça de Deus. Está tudo certo para eles. A esperança deles é o quê? É o aqui agora. Dá 20 mil tranquilo num passeio, mas contribuir no reino de Deus, sustentar a igreja na qual ele recebe palavra, recebe o alimento no qual ele está congregando, é ruim. A pergunta é: realmente conhece o Senhor? A pergunta fica aí bem clara. Agora vai o pastor pedir 20 mil. Ó, precisamos de 20 mil aqui para consertar esse. Poxa, esse pastor só quer saber de dinheiro. Está entendendo, irmão? Esperança da glória, querido. Qualquer outra coisa, qualquer outro tipo de esperança, eu anotei aqui no meu esboço. Qualquer outro tipo de esperança vai trazer glória para você mesmo. Guardou? Anota na tua agenda aí. Qualquer outro tipo de esperança traz glória para você. A tua esperança tem que estar no Senhor Jesus, amém, irmão? Esperança na volta dele, esperança no retorno dele, esperança de vida eterna. Aleluia. E, para a gente poder fechar essa pequena reflexão, Romanos capítulo 5, verso 18. Você achou? Do lado. Diz a palavra de Deus: pois assim como por uma só ofensa veio o juízo sobre todos os homens para condenação, assim também, repita comigo, por um só ato de justiça veio a graça sobre todos os homens para a justificação que dá vida. Que ato de justiça foi esse, pastor? Você sabe? Repita comigo: foi a morte na cruz. Foi um ato. Foi um ato de justiça da parte de Deus. Por isso nós temos uma canção aqui que nós cantamos: Jesus,
justiça de Deus. O próprio Cristo se entregando na cruz do Calvário foi o ato de justiça divino para resgatar, para salvar o homem. E Paulo está dizendo aqui, ó, por um só ato de justiça veio a graça. Está entendendo, irmão? Por causa dessa decisão de Jesus entregar-se na cruz, veio o favor, veio o dom, veio o presente da salvação. Pastor, então quer dizer que se Jesus não tivesse morrido na cruz do Calvário, não teria vindo esse dom, essa salvação? Não. Os homens continuariam perdidos. Por um só ato de justiça, veio. Se ele não tivesse praticado esse ato de justiça, não teria vindo. E ele vai dizer, veio sobre todos os homens. Esse versículo aqui é muitas vezes mal interpretado. Ah, então quer dizer que esse ato de justiça veio sobre todos os homens, então todos os homens estão com a salvação garantida, independente de como eles vivam? Não é isso. Não é isso. Esse versículo aqui não ensina o universalismo, né? Não ensina. Ele está dizendo aqui que a graça veio sobre todos os homens, repito comigo assim, que crerem. Entendeu? Sobre todos os homens, você pode até abrir a parênteses, assim, que crerem, fecha parênteses. Ok? Então a salvação, ela não faz acepção de pessoas. Jesus morreu na cruz do Calvário por todos, pelo bandido, pela prostituta, pelo ladrão, para aquele camarada que você diz que é gente boa, né? Existe aquela pessoa que você diz assim, pô, fulano é gente boa, né? Isso na tua frente, né? Tu não sabe se ele sonega impostos, não sabe se dá golpe lá no, na empresa do patrão. Às vezes ele faz coisas e fica tudo camuflado diante dos seus olhos, é gente boa, porque ele vizinho é gente boa, maravilhosa, pessoa maravilhosa, uma educação, me dá bom dia todo dia. Isso é para você. Mas é tão pecador quanto o bandido, tão pecador quanto a prostituta, precisa tanto de salvação quanto aqueles ladrões que estão em Brasília. Todos nós, Paulo vai dizer isso, todos nós pecamos e destituídos estamos da graça e da glória de Deus. Todos nós fomos encerrados debaixo de pecado, irmão. Todos nós somos pecadores e precisamos desesperadamente dessa graça. Então, Paulo vai nos explicar aqui, ó. Por causa de um ato de justiça, veio a graça sobre todos os homens. Para quê? Para a justificação que dá vida. Interessante. Que vida é essa? Vida eterna. Então nós aprendemos aqui que houve um ato, irmão, de justiça. Se não tivesse havido esse ato de justiça, estaríamos perdidos. Não haveria cristianismo. Estaríamos aí como as outras nações, seguindo outros ídolos. Estaríamos nos prostrando diante de outros deuses, diante de imagens. Estaríamos cegos, perdidos eternamente. Mas graças a Deus, irmãos, por causa de um só ato de justiça, por causa de uma decisão do Filho de Deus de ir até o fim para morrer de morte de cruz, pensando em mim, pensando em você, amém, irmão? Graças a Deus por isso. Ele foi até o fim. Como deve ter sido difícil para o nosso Senhor sofrer injustamente, apanhar, ser punido, torturado injustamente, mas ele pensava em mim, pensava em você, por todos os homens, um ato somente. É interessante que Paulo aqui está fazendo uma analogia com quem? Está falando sobre Adão, né? Pois assim como por uma só ofensa veio o juízo sobre todos os homens para condenação, ele está se referindo a Adão. O ato de Adão ter desobedecido e comido do fruto foi uma ofensa. Paulo está dizendo aqui que toda desobediência a Deus é uma ofensa. O pecado ofende a santidade e a pessoa do Senhor Deus. É uma ofensa. Todas as vezes que nós pecamos, estamos ofendendo a Deus. Como o homem original, Adão, ele encabeçava a humanidade, então o pecado que ele cometeu foi fatal. E todos nós herdamos essa ofensa ou a consequência dessa ofensa. Uma só ofensa. Não foi preciso Adão comer 3 vezes o fruto, fazer um suco, uma vitamina. Não, uma vez só, uma mordida.
pecou, desobedeceu, está fora, está expulso do paraíso, foi uma ofensa. Agora, a partir de hoje, Adão, você lembra o que Deus fala para ele? A partir de hoje, você, do suor do teu rosto, você vai comer o pão aqui dessa terra. Quanto a você, Eva, você sentirá dores de parto. Deus começou a liberar juízo. E diz lá o texto terminando: e foram expulsos do paraíso. Pois bem, ali Adão caiu. Uma ofensa, um ato só, foi necessário para que herdássemos essa natureza pecaminosa que nós temos hoje. Mas Deus é tão bom que enviou seu filho para, através de um ato somente, também nos conceder a vida eterna. Tudo isso pela graça. Tudo isso, entenda que foi um presente da parte de Deus. Você gosta de receber presente? Quem não gosta, né, irmão? A não ser que seja um presente de grego, né? Presente de grego ninguém gosta. Mas um presente de verdade, de uma pessoa que te ama, nós gostamos de receber. Pois é, você recebeu esse presente. Infelizmente, o Senhor oferece esse presente para algumas pessoas e elas dizem: não quero. Tem isso também, né? Tem gente que não gosta de receber presente. Aceite o presente da vida eterna. Aceite o presente da graça de Deus. Amém, queridos? Que nós possamos ser ricamente abençoados com essa palavra nessa manhã. Fique de pé. Vamos orar ao Senhor. Amém. Espírito Santo de Deus, muito obrigado, Pai. Muito obrigado pelo presente que nós recebemos. A minha oração, Deus, em prol da tua igreja nessa manhã, é para que os teus filhos entendam, Senhor. Obtenham uma convicção, Pai, de que foram salvos pela graça. Foram salvos, meu Pai, não por conta dos seus méritos. Que eles possam entender, Senhor, que eles receberam um presente tão lindo, um presente que nenhum outro ser humano poderia conceder, que é o presente da vida eterna. Obrigado, Senhor, porque fomos justificados. Hoje nós somos justos. Não, Senhor, porque nos achamos bons por ter feito alguma coisa, não. Obrigado porque nós somos justos mediante a redenção, Pai. Sim, Pai, o Senhor nos comprou com preço de sangue. Te damos graças, meu Senhor, porque estávamos no mercado de escravos. Sim, escravizados pelos nossos pecados. E o Senhor nos soltou, aleluia. O Senhor nos comprou, o Senhor nos libertou, Pai, para que possamos viver a verdadeira vida, para que hoje a nossa posição seja uma posição de estarmos firmes nesta graça. Ah, Senhor, muito obrigado, porque hoje nós estamos de pé é por conta dessa graça. Se fazemos o que fazemos hoje no reino de Deus é por conta desta graça, desse favor imerecido. Obrigado, Jesus. Permita, Senhor, que eu e os meus irmãos entendamos essas verdades de uma maneira profunda, que haja revelação espiritual nessa manhã. Senhor, muitas vezes as palavras são escassas, meu Senhor, para explicar tamanha profundidade. Oh, meu Pai, que o Senhor nos revele, que o Senhor abra o nosso entendimento, que o Senhor nos dê ouvidos espirituais, abra os nossos olhos espirituais para enxergarmos além, Senhor, para vermos, meu Pai, que as tuas palavras são espírito e são vida. Bendito seja o teu nome. Muito obrigado, Pai, porque estamos firmes nesta graça. Nós tivemos livre acesso a esta graça. E hoje podemos, sim, à semelhança do teu servo Paulo, ter a esperança da salvação, a esperança da vida eterna. Ah, meu Senhor, eu creio, Pai, que quem tem essa esperança, que quem conheceu de fato a graça, jamais deixa o Senhor, jamais deixa de servir ao Senhor. E a minha oração é essa, Pai, que cada um dos teus filhos aqui, que reunidos nesta manhã ouviu essa palavra, que nenhum dos teus filhos se perca, Senhor, que nenhum dos teus servos, meu Senhor,
venha se desviar, venha olhar para trás. Pelo contrário, venham permanecer firmes na graça. Bendito seja o teu nome. Somos gratos ao Senhor. Como podemos, meu Pai? Como podemos agradecer, Senhor, o ato de justiça realizado naquele madeiro há 2000 anos atrás? Como podemos expressar nossa gratidão, Senhor, por esse ato de justiça que nos trouxe a vida eterna? Apenas um ato. Hoje, Pai, te agradecemos, porque não há mais necessidade de nenhum homem, de ninguém mais morrer na cruz de novo. Não, o Senhor morreu naquela cruz de uma vez por todas, aleluia, para que hoje possamos desfrutar da vida eterna, da vida de Deus. Meu Deus, em nome de Jesus, a minha oração é que cada um dos teus servos, cada filho de Deus aqui presente, possa tomar para si essa verdade, que nós fomos salvos pela graça, estamos firmes nessa graça, fomos justificados por essa graça, e que esta graça, sim, ela veio por causa de um ato de justiça, e hoje somos justificados em Cristo Jesus. Muito obrigado, Espírito Santo. Abençoe nossas vidas, nos dê, Senhor, um domingo abençoado. Abençoe, Pai, todas as mães aqui representadas, Senhor. Abençoe as tuas servas, Pai, conceda saúde, graça. Todas as mães dessa nação, desse país, nós te pedimos, meu Senhor, conceda sabedoria, Senhor, porque são mães, são esposas, sim, Senhor, são donas de casa. Conceda o Espírito Santo de Deus às mães dessa nação, Senhor. Nós te damos graças, nós te louvamos e pedimos a tua bênção neste domingo, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Amém, queridos.